diretamente do Nordeste brasileiro, de uma praia pra lá de bonita e que tem altas ondas, o Enciclopédia de hoje apresenta um cabra arretado, um guerreiro que em pouco tempo já colocou seu nome na história do surf. De Baía Formosa, no Rio Grande do Norte, pro mundo. Vem aí, Ítalo Ferreira! Nosso campeão mundial de 2019 e o primeiro cara a conquistar o ouro olímpico no surf que o mundo conheceu. Aquele ditado, filho de peixe, surfista é? Então, Ítalo é filho de pescador. Nasceu e cresceu no meio do mar, das ondas, dos peixes. Reza a lenda que quando ele tinha apenas 8 anos, o jovem pegou um pedaço de isopor do pai e começou a usar como prancha. Foi ali onde tudo começou. Afinal, um cara que surfa num pedaço de isopor, surfe qualquer coisa, né? Pode botar qualquer coisa, uma quenga de coco, um palito de picolé, tampa de caixa de isopor, é tudo. Os amigos e vizinhos ficaram tão encantados com sua performance em cima daquele pedaço branco se desfazendo que decidiram fazer uma vaquinha. Juntaram R$120 e deram a Ítalo a sua primeira prancha de verdade. Esse empurrãozinho fez bem não só pro garoto prodígio, mas pro Brasil e pro mundo. Alguns anos se passaram, e muitas ondas depois, Ítalo começou a ganhar destaque no mundo do surf. Aquele potiguar de pé pesado e com uma fome de leão já começava a quebrar as ondas. Tanto que um dos apelidos de Ítalo é Pé de Chumbo. Talvez por causa disso. Ou disso. O outro é Italote. E não veio por causa do seu surf, não. Do inglês, eat, comer. E a lot, muito. Italote. Pegou? Foi no filme Surf Adventures 2 que ele recebeu a alcunha. Quer saber por quê? Conta aí pra gente, se for. Então, eu conheci o Ítalo Ferreira no México. Acho que ele devia ter uns 11 anos de idade. Foi muito engraçado, porque ele comia muito, cara. Ele tava toda hora com fome, toda hora comendo. E aí eu dei carinhosamente o apelido dele de Italote. Parece que ele tá com fome até hoje, né? Fome de vitória, fome de título, assim, um orgulho danado aí pro Brasil. Mas Ítalo não conquistou o mundo só pelo surf não, tá? O seu alto astral e energia contagiantes fizeram o brasileiro ganhar amigos em tudo quanto é canto. Tanto que hoje em dia, quando ele decide fazer uma viagenzinha pra Havaí, ele se hospeda no melhor pico possível, a casa do local Jamie O'Brien. Ali ele troca umas ideias, recebe umas dicas do amigo e pega altas ondas. A galera pira. Até hoje, os gringos não entendem como um país que eles acham que não tem onda boa consegue criar tantos surfistas de alto nível. Mas vamos dar um recadinho aqui pra eles. Tem onda boa no Brasil, sim senhor, tá? Understand? Como já falamos, Ítalo é local de Baía Formosa. BF, pros mais íntimos. Uma onda que até pouco tempo não era muito conhecida pelo Brasil afora, mas que já vem ensinando muitos surfistas a manobrar desde antes de Ítalo nascer, como nossa lenda do surf, Fabinho Gouveia. Por ser um point break de direitas, Ítalo aprendeu a surfar de costas para onda logo cedo. Em seus dias clássicos, dizem que Baía Formosa fica quase igual às direitas de Jeffreys Bay na África do Sul. Que? Calma aí, amigo. Não empolga não, pô. Voltando para a realidade, foi com isso que seu backside ficou tão afiado, mas tão afiado, que tem quem diga que ele surfa melhor assim do que de frente pra onda, tá?
Baía Formosa é um lugar de onda mediana, mas de ondas clássicas, mas que apta o cara sair de lá para dar novos grandes voos. Com o backside treinado, Ítalo passou para o próximo passo e começou a praticar, e muito, a principal manobra do surf moderno. O aéreo, claro. É cada voo, meu amigo. E o combustível para esse foguete decolar é muito conhecido. O tal do cafezinho. Que cafezinho o quê? Famoso por tomar litros de café onde quer que esteja, Ítalo extrai da bebida a energia para continuar elétrico, pilhado, imparável, incontrolável, insano. É, tá achando que é brincadeira? O cara é tão pilhado que bateu o recorde mundial extraoficial de mais ondas surfadas em uma hora. 63! Postei 62 ondas, deu 63. Mas quem ganhou fui eu, cheguei mais próximo. Com tantos volts de potência e cafeína para manter a energia, o destino de Ítalo não poderia ser outro. Competir com os melhores do mundo. Logo em seu primeiro ano na elite, fez uma final e foi eleito Rookie of the Year, que é o prêmio para o melhor estreante no circuito. E pouco a pouco, nosso pé de chumbo foi conquistando algumas etapas. Em 2018, venceu a tradicional etapa de Bells Beach na Austrália. Uma direita volumosa, difícil de ser surfada, principalmente de costas. Mas com as lições de Baía Formosa, isso não foi problema para Ítalo. E o garoto balançou o sino de Bells como se fosse um alerta. Tô chegando, hein? Eis que veio 2019, o ano que tudo e mais um pouco aconteceu na vida do nosso potiguar. Ele fez 5 finais e chegou em Pipeline com grandes chances de levantar o caneco. A única coisa que ele tinha que fazer era terminar na frente de um outro brasileiro. Um tal de Gabriel Medina, conhece? Tricampeão mundial. Gabriel estava num terreno que ele domina como poucos, os tubos de Pipeline Backdoor. Missão difícil essa, hein? Os dois fizeram uma das maiores finais da história do circuito mundial. Ítalo venceu Medina na onda mais famosa do mundo e conquistou seu primeiro título mundial de maneira histórica. Depois disso, em 2021, Ítalo garantiu sua vaga para as Olimpíadas de Tóquio e voou rumo ao Japão. Chegando lá com muito surf e fé, o ouro veio. Histórico! Campeão da tão aguardada estreia do surf nas Olimpíadas. Lindo de ver! Mesmo alçando voos cada vez mais altos, conquistando títulos atrás de títulos, Ítalo, como bom potiguar que é, não abandona sua terrinha do coração. Vira e mexe, passa um tempinho com a família, amigos, cachorros, e lá eles e sua turma não se cansam de aprontar. Até tatuagem com a cara do amigo eles fizeram, tá? É muito amor! Amor e surf de sobra! Com um sorriso no rosto e muito surf no pé, Ítalo segue conquistando fãs ao redor do mundo.
Então faz mais um cafezinho aí, bota a bermuda e vai pra água, que o surf é o teu lugar, campeão!